Olá pessoal, então venham comigo preparar o hambúrguer angolano. Primeiramente comecei por fritar os ovos. Ovos estrelados e não cozer muito. Prepara uma saladinha de leve. Salada pronta da loja. A carne estava congelada sem tempero. Temperei mesmo no momento. As batatas são aquelas congeladas e pré-fritas, então apenas deixei no forno por algum tempo. Entretanto pessoal, este foi o resultado dos ovos lindos, lindos e lindos. Temperei a salada com este molho que eu já fiz. Estei a carne, não coloquei água, não coloquei nada, pessoal. Apenas deixei no mínimo para cozer muito bem, porque eu não gosto de carne mal passada. E este é o pãozinho. Depois eu faço mesmo a montagem na panela para que vocês possam ver. E fica assim, mais ou menos, pessoal. Então, pessoal, comecei a montar aos poucos, mas sem desligar. Vocês vão ver que depois vai ficar apenas óleo na panela, mas isso é normal. Deixei assim, mas bem no mínimo, para poder colocar o que? Queijo começar a derreter, vocês sabem como é que é. E assim foi o resultado. Comecei a montar, comecei com os molhos, depois coloquei a carne, a mistura que eu já tinha preparado na frigideira, e ficou assim, pessoal, com os ovos. As batatas torraram um bocadinho, mas não liguem, estava muito deliciosa. Depois entreguei ao meu marido e este foi o meu. Então digam o que acharam nos comentários, vocês fariam em casa ou não fariam?